melhores quadros que temos, todo o nosso rolê aqui do YouTube, programa e tudo mais. O quadro de hoje é Drag Race. O famoso pega ou racha, como vocês preferirem falar. Trouxe dois carros muito diferentes aqui, com propostas diferentes e potências diferentes. Panamera Turbo S Hybrid BMW M3. Galera, estamos falando de uma M3 F80, é um carro 6 cilindros em linha biturbo, motor S55, carro tração traseira, câmbio dupla embreagem DCT e o mais especial é o pedigree que esse carro está. Ele conta com turbinas upgrades da TK, filtros inbox, downpipe e escape full Akrapovic. Estamos falando da grife do escapamento full titânio, rapaziada. Além de peso, o som do escape também muda, diferenciando aí por inox e titânio. Cara, que linda a configuração desse laranja, dessa cor. Eles chamam de ruivinha. Então colocou esses upgrades de roda Apex, cara. Rodas mais leves, forjadas, e numa configuração de cor aqui que pra mim zerou o mundo, cara. Não tem o que falar, casou demais com o carro. Vamos para o seu oponente do dia, meus amigos. Estamos falando de um carro aqui que é praticamente família, que quando você quer esportividade, você tem. E quando a mulher quer ir no mercado fazer compra, ela pode usar um carro de uso multiuso. Quer brincar num track day? Pode brincar também. Famoso Panamera Turbo S, rapaziada. Motor V8 biturbo. Foi feito aqui um remapeamento, estágio 2, ó meu pai. Você acha que o homem gosta? Você acha que o homem é pifado? No meio da gravação aqui, o cara já sai estragando pra ele. Mas é da hora, negócio, negócio. Esse carro está em estágio 2, pit stop shop, mapa Ramani, downpipe, escape, filtros inbox, tá? É um carro que veio seus 850 cavalos. Estamos falando de bastante, muita potência a mais do que a M3, só que o peso aqui acaba judiando. Estamos falando de em torno de 2.200, 2.300 quilos, tá, galerinha? Então, olha lá. Ei, pifadinho. Ó, esse carro aqui é muito massa, que ele é o mais top de linha da Panamera. Lembrando que nós já gravamos várias Panameras. Conta com os freios, pinças de freios aí de 10 pistões, gigantescos os freios do carro, discos de cerâmica e nos Michelin Parrot Sport, a medida dianteira 275, 35, aro 21. Então Panamera Turbo S Hybrid, já das novas 2020, essa daqui, que tem um aerofólio que ele abre separando. Então sem mais delongas, já deixa o seu like, se inscreva no nosso canal, bora pro que interessa e vamos ver o que que vira. Qual a aposta de vocês? Race Channel, canal Race de Verdade. Bom, rapaziada, vamos para o primeiro round no Rolling Start aqui. M3, estágio 3, 700 de roda. E Panamera Turbo S Hybrid, estágio 2. Vai pit stop shop, em torno dos seus 750 de roda aí. Muito mais peso que o outro e questões de tração também. Percebi assim, ouvindo aqui, não sei o que que deu ali, não dá pra ver o resultado final, mas percebi que a Panamera cortou marcha. Provável tava ali no manual. Vou testar uma outra, vamos já pra outra puxando de segunda marcha. Enfim, o carro cortou e eles deram pé aqui nos 201 metros, no rolling de terceira. Sim.
Segundo round. Brabo. Parece que não dá pra Panameira, mas, cara, pelo carro em si, tá representando a Pana, viu? Olhando daqui de trás, tá parecendo que ele está mantendo. Até os 800 metros, o Pega tá sendo de meia milha, né, de aceleração no Rowing. Esse Pega vocês saíram de terceira ou de segunda? Esse Pega foi de segunda? Então a primeira foi de terceira, essa foi de segunda margem. Então vai ser uma de primeira agora e a próxima parada. Põe a câmera aí que eu vou travar ela então, bora lá. Agora nesse terceiro Pega saíram de primeira marcha rolando. Bora pra quarta puxada agora e vamos ver saindo parado o que abre a Pana e se a M3 dá conta de buscar, né? Então já vão deixando o seu like, se inscrevam no Race Channel se vocês gostam de conteúdos desse porte. E comentem abaixo quais Pegas vocês querem ver aqui no nosso canal. 3, 2, 1, vai! Despregando tudo. Nossa senhora, irmão. A Pana pulou. A Pana pulou na frente. Vai ter que sofrer M3zinha pra buscar. Não tive ideia o que deu resultado. Vamos ver. O que deu? Obrigado. Chegaram juntos. Olha, Pega junto. Que Pega louco, velho. Que Pega louco. Só saíram parado mesmo pra dar um peguinha bom. Na meia milha, 800 metros de Pega. Ó, oh, brabo. 3, 2, 1, vai! Vai!
céu! Quem que levou aí? Não, é um tatu, essa não deu pra ver quem levou não. Falei. Caralho, falei, mano. Pra gente fazer uma gravação do Race 100 200, investimento, várias GoPros espalhadas, ou seja, investimento alto, câmera aqui que eu tô usando profissional, pista de aeroporto pra fazer dentro da lei, consegui os carros aí, que é bem difícil a gente conseguir, o pessoal tem um investimento pra vir de fora também, graças a vocês inscritos, e a galera que gosta, tem os carros que quer estar com a gente, fortalece demais. O homem do drone aqui, ó, que, 25 pau de drone. Que cobra 25 mil de aluguel. Eu cheguei com a... O Rodrigão, Anticross da Discord, mano.